você anda sozinho. Pelo seu silêncio, descobrindo que não há razão para viver sem se encontrar. E vive buscando uma alegria que não há, vivendo uma fantasia sem lutar. Você, pelas esquinas, sabe que o tempo não parou, e nem o problema que hoje te esconde não terminou, e segue buscando pelas mesas sujas de um bar resposta que nunca você vai encontrar. Não vai encontrar. E então, vê se entende. Hoje você pode se encontrar. A solução pra sua vida. Quanto mais a gente chega perto de Deus, a gente se conhece mais. Quanto mais a gente chega perto de Deus, a gente se resolve, se conhece mais. Quanto mais a gente chega perto de Deus, a gente se conhece mais. Quanto mais a gente chega perto de Deus, a gente se resolve, se conhece mais. Você, pelas esquinas, sabe que o tempo não parou, e nem o problema que hoje te esconde não terminou, e segue buscando pelas mesas sujas de um bar resposta que nunca você vai encontrar. Então, vê se entende. Hoje você pode se encontrar. A solução pra sua